Hoje eu vou estar ensinando para vocês como baixar um vídeo do YouTube. Simples, nem tomar doce de criança. Tira esse S daqui, ó, da urla, e coloca um 10 depois do ponto aqui, ó. 10. Aí você dá um Enter, ele vai redirecionar ele para uma página aqui, onde você vai escolher como que você quer esse download. Aqui, ó. Tem MP3, só a música, MP4 é música e o vídeo. Entendeu? Esse aqui já é em HD, que é 720, tá vendo? 720 é HD. E o médio. Se tiver em HD, pode ser em HD que fica melhor. Né? Aí já veio pro seu computador. Tá aqui, ó. Você salva ele com o nome que você quiser. Salvar bem rápido, pra não tomar seu tempo. Aqui ele tá vindo aqui, ó.